reinventei quando aceitei o convite da Record para apresentar um programa voltado para o público adulto. Eu agarrei a oportunidade e encarei um novo. Ainda bem que agora eu encontrei você, Record. A Record se reinventou também quando juntou dois gigantes da música, Elis Regina e Jair Rodrigues, para comandar o Fino da Bossa. Um programa que revolucionou a nossa música. Quanto talento em um só palco. Sempre com a inovação e a criatividade, para encantar toda a família. E hoje, eu posso me orgulhar em dizer que também faço parte dessa história. E você, já se reinventou?